se perdeu do outro. Olha os macaquinhos aqui, ó. São bichos. Perdeu do outro. Tinham dois correndo pelas árvores e pelo chão. Agora que eu tô aqui, acho que ele se assustou. E aí, garoto? Se perdeu do outro? Tá com medo? Vai lá. Vai, pode ir. Acho que ele tá procurando o outro. O outro sumiu. Tá contra a luz, tá horrível de ver. Mas dá pra ver a silhueta dele. É um miquinho. Tá com medo de pular no chão. Tá cabreiro. Acho que ele vai pular. Tem dois gaviões lá do outro lado. Eles têm medo disso também. Porque eles são um alvo fácil. Principalmente que a mata está seca. Dá pra ver. Muito fácil. Ele está meio perdido agora. Está procurando o amiguinho dele. Ou a companheira, ou companheiro, enfim. Vai lá, garoto, vai, vai. Subiu, tá com medo. É ruim de ver aqui. Tá vocalizando. Tentando achar o amigo. Companheiro.
É isso aí, ó. Tá vocalizando forte agora, chamando o companheiro. O outro desapareceu. Acho que ele tá preocupado. Tem bastante gaviões gritando agora. E acho que ele tá meio assustado. Na árvore aqui do lado tem uns gaviões. E os gaviões são predadores desses bichos. Já foi embora, ó. Tá indo. Deixa o bichinho em paz.